Tô jogando no controle e o negócio tá aparecendo meu mouse. Eu vou no normal, porque eu não quero sofrer. Que pelo amor, né, velho? Passar raiva em joguinho chega, né? É porque eu acho Dead Space bem difícil. Mas pelo menos é mais fácil que mirar que Resident Evil. Não, sem música. Música vai quebrar a tensão, pô. E reverso, Felipe. Bom, só pra resumir, no final do 1, que eu me lembre, ele escapa da nave e tá zoado lá. Só que ele fica com umas sequelas mentais. Isaac, are you there? Isaac, você está aí? Come in, Vem, Isaac! Oh God, Oh meu Deus, I'm so desculpa, sorry, Isaac. Isaac. Look at the time Olha, a difference. diferença Oh, de Isaac, tempo. Peter. It's okay. Ah, tudo bem. How you doing? Como você tá? Good. Bom, You're right, Isaac. você estava The certo, Ishimura Isaac. is a great ship. A Ishimura é I uma am grande nave. so Estou tão lucky to be feliz de estar serving aboard servindo her. a bordo dela. Enjoy it while it Bom, lasts. aproveite You're enquanto gonna need dura. Você permission sabe que eles next year, irão Isaac. não conseguir o resto, mas... Thank Isaac, you. obrigado. For what? Pelo quê? For Por me just empurrar para pushing me to isso. do Quer this. dizer, se não fosse I mean, if você, it weren't for eu you, nunca teria I chegado never tão would have made longe. it this far, because you made me stick with it. Porque você me fez ficar aqui. I'll just remember, I'm giving Mas you up for lembre, 6 months so you can do e this. te You dei know seis what? We meses para must você be getting fazer an isso. arrangement Isaac. Isaac, você pode me ouvir? Olha, eu irei ligar mais rápido que eu conseguir, ok? Isaac! Isaac, você You're estava viajando por um away for a momento. moment there, Mr. Clark. Sr. Clark. I believe you were telling me about your Acredito que você estava me contando dos pesadelos que você está nightmares tendo sobre sua namorada about your morta. Dead girlfriend. Qual era o nome dela? What was her name? É bom que dá uma treinada. Nicole. Nicole. Like this. Eu não queria que acabasse assim. I really eu realmente to queria see te ver again. De novo. Apenas mais uma vez. Just once. Eu te amava. Eu sempre I te amei. Loved you. I always loved you. Yes. Sim, Nicole Brennan. She was a Ela era uma médica senior estacionada na Paz dos Planetas. A Ishimura. USG Ishimura. Yes. Parte de uma operação de mineração a bordo do Aegis 7. Direito de comunicações caíram logo antes da chegada dela. Você era parte da missão de reparo da nave. Uma missão que você se voluntariou. O que você encontrou a bordo daquela nave, Isaac? Eles encontraram algo. O que eles encontraram naquela nave, Isaac? A marca. Você teve contato com essa marca? It made you see things, didn't it? Te fez ver coisas, things fez you didn't want to see. Coisas que você não queria ver. It spoke to me. What did it say, Isaac? O que ela disse, Isaac? What did it say to you, Isaac? O que ela disse a você, Isaac? Faça-nos inteiro! Isaac, você pode me ouvir? Isaac! Que viagem, nossa. Tá bom o volume pra vocês? Isaac. Isaac. Isaac, can you hear me? Pode me ouvir? Dana, encontrei Isaac Clark. Repito, encontrei ele. Grande trabalho, Franco. Tenha cuidado. Já faz muito tempo. Bom, calma. Vamos tirar você dessa camisa de força. Onde eu estou? Ok, eu sei que você está confuso agora, mas eu posso explicar tudo. Mas tem que confiar em mim, ok? Olha, você parece terrível. Não, você está em terrível perigo. Eita! Vamos dar fora daqui, tá ligado, meu irmão? Pretendo, viu? Dá um beijo aqui, seu gostoso. Dá uma cabeçada, tá? Corra, Isaac! Isaac, corra! Isaac, eu não lembro como é que corre. RB, LB. Corra, Isaac, corra! Corra, Isaac, corra! Meu Deus! Não! Corra, Isaac! Sai! Vamos. Foda, velho. Coronga-vírus, você viu o que faz com a pessoa, mano? Coronga-vírus é foda, velho. Alguém acabou de morrer aqui. Cara, que susto!
O negócio explodiu. Oxi, mano. Cara, que susto que eu tomei com esse fogo de soro, velho. Ah, quase morri aqui agora. Começamos bem já. Os bichos do mal capetados aí, eu me assustei com o negócio de soro. Ei, você poderia soltar? Ih, rapaz. Moço, tá tudo bem? Moço. Opa. Acho que ele tá bem. Moço, alô. Oi. Moço. Respira bem fundo, que você melhora. Ah, esse não tem pulmão, né? Deixa quieto. Aqui é o diretor do Tideman, para o projeto pessoal. Eu quero direcionar os sujeitos para a fábrica. Enfim, direcionar os sujeitos para alguma coisa da fábrica, isso não é um teste. Realmente é coisa de emergência. Mas engraçado é que esse cara que acabou de virar monstro é o personagem principal de um jogo spin-off do Dead Space. Então não é mais. Você está olhando muito melhor hoje. O que você acha? My eyes looking much better today, yes, don't you think? It hurts. Dói. Dói. Still hurts. Yes, I'll schedule you for another session tomorrow. Outra sessão amanhã. I don't think I'm ready. Acho que estou pronto. I don't think I can take another session out there. Acho que outra sessão. First thing tomorrow. Yeah, let's talk about what you saw. Acho que tá muito alto a voz dos caras, velho. Não tô ouvindo nada mais alto que a minha. Baixar um pouquinho aqui, já que eu tô lendo pra vocês. Só a voz. Today. Acho que eu já tô muito. Vem, Strauss. Estou aqui pra te ajudar. I'm here to help you. It was black. Preto. Bem preto. Deep black and glowing red with symbols. Verde com símbolos. Symbols whispered to me. Símbolos que sussurraram pra mim. And what did the symbols whisper to you? Que sussurraram pra você. Come on, Strauss. What? It was just short. Put so much stuff in my head, so much shit in my head. Não há espaço para mais nada. Eu consigo lembrar como ela aparecia. The symbol, Strauss. What did the symbols tell you? They told me that it wasn't my fault. I didn't kill them. They didn't deserve this. Merda. Fuckers. Put Mr. Strauss back in stasis, suggest his medication of 30 milligrams, and we'll try another session first thing in the morning. Subject is Nolan Strauss, station 158. Eu não sei nem o pisão ainda. Mas já passa dentro da sua casa pra não chamar o SAMU. Ah, velho, aí não dá, senão vocês vão mandar alienígena aqui. Será que alguém... Moço! Moço! Aposto de 10 conto que esse cara vai dar um jumpscare. 10 continho, casado. Certeza, se ele não se mexeu até agora. Quer ver? Olha lá, 3, 2, 1 e pum! Paciente 4, lembro de você. Tideman disse que todos os sujeitos-chave, os experimentos-chave, precisam ser eliminados, o que é maior um a mais. Escuta, homem! Escuta! Não importar? Nós dois podemos sair daqui. Apenas me corte desse caminho de força. Ninguém irá sair daqui vivo. Ninguém. Não faça.
Obrigado, amigo. Você é um amigo. There's no escaping from what I've done. Não é escapatória do que eu fiz. Pega leve, cara. Apenas pega leve. Your rig is red. A sua rig é vermelha. Vermelha. Está vermelha, né? A vida aqui atrás. Tem um kit de cura e uma lanterna atrás desse armário. Você deveria pegar. Que conveniente, não? Pera, deixa eu entupir meu nariz aqui, que infelizmente ficar gripado é uma merda. Grita aí, Isaac. Pronto. Isaac. We're all gonna burn for what we did to you. Todos vamos queimar pelo que você deixou. Peraí, deixa eu eliminar pra ficar melhor, cara. Agora dá pra ver bem. Atenção, produção, corta. A cena não ficou boa, não. Moço, levanta pra fazer de novo, por favor. A luz não ficou boa. Você pode levantar, por favor? Chama o dublê, gente. O dublê, por favor. Tem que chamar o dublê aí. O cara aqui tá bem, não. Por favor. Clark. Isaac Clark, is that Clark, you? Who are you? Quem é você? My name is Dana. Meu nome é Dana. I'm the one trying to rescue you. Estou tentando te salvar. Por quê? O que tá pegando? Estou sofrendo sobre uma demência, Isaac. Alguma coisa que você contraiu no Aegis. Como você sabe disso? Como você sabe tudo sobre mim? Your dementia will kill you. Sua demência vai te matar. If you can get here, I can treat Se você sair daqui, eu tenho que te cuidar da segurança. Eu deveria confiar em você, porque eu não era quem estava tirando você. Merda. Apenas siga a rota que eu estou te mandando. Ah, é, siga a rota. Por que a vida não é assim, né, velho? Você estende sua mão no chão, aparece uma linha que você tem que fazer. Você é tão bom. Você está pesadamente armado com lanternas. É igual a segurança de shopping, tá ligado? Vem alguém armado pra fazer merda no shopping e chega o segurança com lanterna. Parado! Caralho, tudo isso aqui é botão. Eita, pô. Alô? Sim, eu tenho uma lanterna. Lide com isso, elevador. Lide com isso. Tem um corpo morto ali, elevador. Fecha. Não, não, eu vou encarar. Com licença. Caralho. Passou o cara deslizando ali, ó, Michael Jackson. Ah, rapaz, aprendi a pegar. Melhor foi esse jogo. Melhor que quando o Isaac vai pisando ele fica fuck, fuck, ah, fuck. Segurança é o emprego mais WTF. Você brota o cara armado, não dá pra fazer nada. Você esfrega o estatuto do desarmamento na cara dele. Fala assim, ei rapaz, você não pode ter armas. Esse cara morreu bem, mano. Eu vou chegar perto do cidadão ali. Esse cara morreu bem exato, mano. É foda, né, mano? Aí você quer fuder, parceiro. Quem que ligou essa merda? Quem que ligou? Hein? Hã? Quem ligou essa merda de TV? Caralho. O que é isso aqui? Posso pegar o braço? Não tem nenhuma arma, até o braço não tem melhor. Fudeu. O cara virou uma pirueta, velho. Que eu pisei nele. Meio-dia. Eita porra! Caraca, o Isaac é o Roberto Carlos, mano. Ele chuta o cara e vai pro teto. Caralho, mano. Se arrependendo de estar jogando? Tô não, cara. Tudo bom. Cheio de saúde. Deixa eu ver aqui, dar uma olhada na... Ih, não dá pra ver, não tem espelho. Vou levar as cadeiras de rodas comigo, parece uma boa ideia.
Não, você tá dele. Opa, save. O cara quase infarto com a TV, imagina uma tiragem com os bichos brotando no armário. É, só, a tiragem só tem louco, né, velho? Eu tô aqui com a camisa de força. A banheira eu até sei o que vai acontecer aqui, pô. Caramento. Mas o que é isso, velho? Isaac. What the hell? Que inferno. Não parece uma boa ideia, Isaac. Em frente. Bem-vindo, engenheiro Isaac Clark. Acesso garantido. Acesso permitido, garantido. Vamos lá. Então, né? Então, né? Tem outro caminho? Acho que a gente vai cair aqui. Porque tá fazendo muito barulho. Porque não é Alien Isolation, né, velho? Ai. Isaac, what happened? Are you alright? Why are you helping me? Você tá me ajudando. Se Tyman te encontrar, mais pessoas vão morrer. Incluindo eu. Não se você me seguir minha rota. Eu não gosto disso. Você tem que gostar. Apenas corra. Antes que você fique preso. Agora eu sou o Magneto. Pressione B. Com RT. Agora eu tô armado e perigoso. Tá fechado. Magneto, apostos. Como eu abro a porta? Vai ver com o vidro, né? Olá, tudo bem? Venha enfeitar o Magneto, venha! Venha, venha, criatura! Sim, em Dead Space é extremamente comum você pisar em tudo. Cai loot. Vou levar um desse aqui, sabe? Use the Force, Luke. Abre aí, mano. Subiu minha parada. Restaurar a vida, né? Não perder. Saudades, musiquinha de elevador. Ó, até na nave alienígena, velho. O padrão de tomada é esse. Só o Brasil que ia fazer aquela tomada bizarra. Oi? Alô? Acabou minhas coisas! Minhas barras aqui, jogo. Vou tirar o corpo, foda-se. Toma aí. Puta, agora pisa nele. Não! Não! Ele pisa nele. Tá agora. Shoryuken. Aqui. Pega esse. Cara, matei o bicho. Só com isso? Porra, velho.
evacuation in progress. Pô, aqui tinha mais, velho. Aí, ó. Aqui é a parte de cima de onde eu tava, né? Republic Credits. É, qual é o caminho, moço? Ah, tá, aquela porta. Pô, tinha altas barras aqui. Parado. Parou. Deixa ele morrer ali. Ih, rapaz. Calma aí, cara. Deixa eu só lutear as paradas aqui. Ih, como é que era esse negócio? Opa, achei bala pra arma, mas não tem arma ainda. Matou o bicho no soco, imagina o massacre que ele faz. Acho que nunca saberemos. Pô, cadê a arma, mano? What the fuck are you doing? Jesus, man, help me! You fucking help me? Calma aí, cara. Calm down. I'll cut you out of there. Calma, deixa eu tirar daí. Is that a tissue laser? Isso é um laser de tecido? Oh my god! Fuck! What the fuck are you doing? Shit! I'm trying! Se eu soubesse socar com o meu. Eita! Surprise, motherfucker! Aí sim, ó, você pisa no zumbi e cai munição, velho. Agora sim, armado perigoso. Agora como é que eu abro essa bagaça aqui? Parado aí. Tem que desmembrar as criaturas para pará-las. Eu sei, eu tive muita prática. Apenas fique inteiro. Obrigado. Que conselho de merda, né? Apenas fique inteiro. Não, vou morrer. Eu quero. Quero me armadurar, hein?
gerador aqui, tá foda, velho. Tá foda esse scan. Saco. Toma. Lide com isso. Ah, João, quer que eu deixe baixinho pra você não tomar suco, João? É, pra cá, então a gente vai pro outro lado pra pegar luz. Eu acho que quando começar a coçar suas mãos e pernas, Gold, que ele tá no final. É, eu acho que é uma das piores partes da dengue, esse finalzinho. Vou trancar nessa merda, mano. É, aqui. Quantas munições eu tenho? Ah, tem bastante. Dois tiros dá pra... três tiros. Dois pra deixar ele no chão e um na cabeça. Isso, eu tirei as pernas dele e eles continuam vindo. Eu digo isso a você, tire todos os membros. É o único jeito deles ficarem parados de vez. É perna e cabeça, velho. Precisa tirar todos os membros. Vou dar uma olhadinha aqui. Quem é você? Quem tá atrás da gente? A porta aí, meu querido. Vai ser a bicha aqui, né? Beleza. Ah, isso aqui lembra? Paciente 5, eu sou paciente 5, lembra? Você lembra? A sua rota não funcionou. Deu uma fechada de segurança. Eu disse pra você correr. Ah, eu não preciso da sua ajuda. Ok, vamos ver quanto você dura sem mim. Não tinha quebrado o bicho aqui. Pode vir aqui. O cara pegou fogo! Ai, pô! Minigun não, mas ele tem um rifle. Ele não é um rifle. Deus, tá certo, tudo a sua ajuda. Fala comigo. Olha, nós não temos que ser amigos. Mas gostando ou não, nós temos que ficar juntos. Time é seu inimigo, não meu. Ok, eu tenho uma nova rota pra você. Como esses outros... como teve outro outbreak desses necromorphos aí? Você está na estação Titã obtendo Saturno. Quanto a esse outbreak, não sei, ela não falou. Ah, vou te ajudar, tua rota não funcionou. Ah, vou te ajudar mais não. Ah, mó trampo, né, mano? Sem tempo, irmão. Tá, calma aí, tem coisa aqui. Falei que saia bicho dessas bagaças aqui, ó. Coisas que eu lembro do primeiro jogo. Deixa eu ver aqui.
tanto faz, leva o mesmo caminho. Foi dessa dengue, quero ver o Corona peitar eu. Eu tô esperando eu sair o vídeo no YouTube do Corona batendo na dengue. É o X1, tipo o Jotaro e Jill do. Agora do 7. Foi tirar no peito funciona. Tô jogando War, deu vontade de ontem. Cheguei no tsunami, cena linda. Mano, é muito bonito, velho. Eu demorei ontem, mas eu consegui passar. Sabe o que tá acontecendo ontem? Deixa eu pausar até pra falar pra vocês. A gente tá tentando fazer uma coisa que acontece lá na frente. Não tem esse negócio de missões paralelas. Você tem que seguir o que o jogo tá te falando. Então era literalmente só seguir o caminho que o jogo deu depois que eu coloquei a tocha lá. Era só isso. Mas eu fui lá inventar de quebrar o negócio e perdi meu tempo. Eu sou um hacker. Mano, o bicho não quebra a perna, velho. Eu tirei na perna dele, cara. Tá me tirando. E ele já tá em estase. Dá pra deixar em estase de novo. Cadê? Vem sem o negócio do peito. Essa cutscene do Itagamano é foda. Não, Y, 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 Y. Ei, opa! Tá apertando X. Caraca, velho, tá apertando X, cara. Por isso que tava dando. Bem, estase é essa minha lua que tá nas minhas costas aqui. Eu posso usar quando eu me carregar. É. Ah, tá. Abre. Aí aqui, estase. Lide com isso, grade, lide com isso. Cara. Ih, é o Coronga vírus, é o cara de máscara ali. Fudeu. Parou aí, ó. Polícia do Zap, parado. Parado! É a polícia do Zap, cara. Polícia do Zap, parado! Esses bichos quando estão no chão, eu pensei que o Zan ia falar, pisa na barata. Não dá, mano, porque pra você pisar no chão com eles no chão, eles têm que estar sem as garras. E você gasta muito munição fazendo isso. É... Então aí, ó, pisa, pisa, pisa na barata, pisa, pisa, pisa na barata. A lore desse jogo é atirem alienígenas, que querem te matar antes que você mate eles.
bom? Foda esse elevador, ainda demora pra caramba. Primeiro subsolo. Tem bala pra caramba ainda. Opa. What the fuck? Mas que merda. Ih, rapaz. Não olha agora, mas tem corpo aí. Espaço inteiro. Não quero não, não sou obrigado. Pera aí, rapidinho, deixa eu usar um Magic Hits. Eu vou ficar de vida cheia porque eu tomei um tapa daquele bicho lá pela. E aí, mano? Pô, balãozinho, cara. Do It aqui, Pennywise. Inclusive, eu tenho Pennywise no metrô ontem. Você tava indo na faculdade porque apareceu um cara fantasiado de Pennywise. Ou era o Pennywise mesmo. Toma. Isso é pra gente melhorar a nossa armadura, pra gente pegar ela em algum momento que eu não sei aonde. Achei que era Pennywise pela cabeça. É, pode ser. Acho que eu daria um bom Pennywise. Tá cabeçona. Mas ele não tem nariz, né, velho? Isso que é foda. O nariz dele não é tão grande. Ué, eu vim nessa porta aqui, né? Tá. Dá licença, família. Não, aí não. Caraca. Quem instalou essa maca aqui tá de parabéns, maluco. Mano, a maca foi a única coisa que sobrou, velho. Esse paciente que tá aqui tá seguraço. Quem instalou essa maca tá de parabéns. Promove esse cara. Quer dizer, acho que ele deve estar morto agora, mas se ele não tiver, promove ele. Não, não, assim não. Deixa eu cuidar disso, André. Eita, pô, aí não pode, né? Ó, reflexo. Lide com isso, monstro. Apenas lide com isso. O cara apareceu, foi só balita na cabeça, mano. É, rapaz, você mexeu comigo? O top 2 foi o Brasil, já que o Alan é o primeiro. Vou até salvar de novo, porque eu salvei antes do bicho morrer, né? Você vê que ele é mais fácil dando tiro na jaca do que dois no pé? Depende, porque o bicho corre muito rápido. Então é melhor você deixar ele lento, depois você mata ele. Loja, aí sim. Vamos gastar umas loot boxes aqui. Quero comprar. Tem várias armas aqui. Das qual eu acho que eu não posso pegar. Na verdade nem sei o preço. Onde tem o preço delas? Opa, armadura. Hazard suit. Engineering suit. Pô, a do primeiro jogo já é essa aqui, né? Vou tentar pegar uma outra. Pô, tem várias bônus agora, velho. Vou virar RPG também. Cheio dos bônus. Dá mais 5% de dano para o Detonator, Seeker Rifle e Pulse Rifle. Purchase at a minimum of 15. Tá, 15 slots, 15% de armadura. 15% de armadura parece que é o mesmo. cinco% de decrease no tempo de recarga do Stasis. Tá. Pô, agora eu não sei qual que eu quero, velho. Todas da mesma coisa de armadura. Sim, mesmo esse aqui que é um lixo. Duração da Stasis aumenta de 10%. Pô, dá pra pegar esse?
Parece que é de graça, né? Então não vou recusar. Hora de colocar essa roupa ensanguentada. Sim, esse sou eu, Isaac. Armado e perigoso. Pega o capacete. Agora sim, estamos conversando, amiguinho. Pô, dá pra trocar as roupas à vontade, velho. Tudo grátis. Esse aqui aumenta o dano da minha Plasma Cutter, mas reduz o reload 5%. Esse aqui aumenta a velocidade e reduz o reload. Eu sou sempre a favor do dano. Pulse Rifle. Por que eu ajudo com todas as armas? Eu não tô sacando que não tava gastando nada. Sim, na verdade estou usando cheat, até parece. 5% de dano, reload 10%. A Pulse Rifle já dá bastante dano, mas ele tem que ser rápido, então acho que o rápido aqui é mais top. É graça porque tá todo mundo morto. É verdade, faz sentido, não tinha pensado nisso. Mas é por isso que estamos de boa então. Pera aí. Essa arma aqui é a mesma, ok. Aí o rifle aqui, ó. Tu. Caminhão de plasma. Aí não dá, né, velho? Estamos no vácuo, gravidade zero. Ou seja, se vier um bicho a gente não escuta ele. Esse é um negócio que eu acho muito foda do Dead Space. Você tá no vácuo, você não escuta nada, além da respiração dele. Uau, que lugar mais aberto para vir um monstro. Bem-vindos à estação de emergência da Titã. Devido à evacuação, todos os serviços estão suspensos. Todos os físicos do grupo são ordenados a reportar para sua evacuação de sua nave de evacuação imediatamente. Ah, peraí, deixa eu beber uma água aqui, tá foda. Porque você não podia matar os zumbis estando tão fora de moda. É verdade. Pois é, né, velho? Sala perfeita pra um boss. Ainda mais que eu tenho que ir lá pra frente, né? Olá, tô... Estamos aqui há 3 anos. Tidman te encontrou flutuando no espaço perto da Aegis. Não consigo lembrar nada. A marca colocou uma marca no seu cérebro. Quanto mais você fica acordado, mais tempo o sinal se repete. Está te matando. A perguntou se ela pode consertar essa marca. Ela disse que sim, só que ele tem que chegar a tempo. Caraca, vocês querem que eu abaixe o som, gente? Que eu abaixo, não tem problema. Achei que vocês queriam tomar susto. Vocês querem que eu jogue Outlast depois com o volume 10, é isso? O bicho que tá fazendo... Thank you.
Kinesis on grip enable objects. Tirar aqui deles não vem bicho. Susto! Vai de costas, vai. Esse moto dá susto. É. Outra lojinha. Eu tenho munição aqui pra minha. Meu rifle. Tá barato essa loja aqui. Ah, agora eu tô cobrando. Quer dizer, mais ou menos, tem arma grátis aqui ainda. Pulse Rounds. É, esse aqui. 1250, ok. Ah, só 25 balas é pouco, né? Deixa eu pegar mais. Muito rápido. Pronto. Será que eu não gastei o que eu tinha pulse node? É isso? Não, ainda tenho 4. Melhorar equipamento. Armadura. Gasta. Aqui não, mano. Atenção, seu diretor Tideman. A estação está no espaço de emergência. Acordo com o Código Civil da Titã. Estou declarando lei marcial. Todos os cidadãos estão ordenados a evacuar. Saqueadores irão ser atirados na visão. Isso não é o teste. Move-se imediatamente para a área de evacuação mais próxima. Eu vou usar esse bicho aqui, né, Goldrick? Aí depois você pergunta por que eu tiro na perna mesmo. Ah, é só coisa de ilha.
com duas entradas é foda, velho. É. Segurança. O cara fica chamando elevador, mano. Deixa eu subir quieto. Olá, moço. Tudo bem? Isaac! Isaac, over here! Aonde? Segura o copo aí, cara. São as drogas, Isaac. Eles nos deram drogas para nos esquecer. Para nós esquecermos. Você que está falando, você está me chamando. Por que você está me chamando? Isaac, cuidado! Isso! Porra, maluco. Valeu, hein? Deixa eu só responder um zap aqui, senhores. Pelos gritos, ela está morta, rapaz. Sinto muito. Quem grita? Que isso? Aí não pode, cara. Tá cuspindo coronga vírus em mim, mano. Deixa eu ver o que tem ali. Que a mãe dele, da mina, estava aqui, né? Não foi aqui. Essa é a mãe dela? Ou é ela? Vou pagar na gente e tira na cabeça. E pisa. Excedeu aqui o limite de peso na máquina de lavar, hein, velho. O que eu faço? Atiro? Colocaram um bebê na máquina de lavar? Porra é essa, mano? Para, porra! Para! Ele está condenado. Não há nada que eu possa fazer. Se tiver alguma coisa ali, vai ser assim que eu chegar perto da porta. Pelo menos parou o bicho ali, ó. Alô? Ah, é você então. Nossa, veio do teto. Que isso? Aí ele pode ir pro lado, né? Pronto? Sim, eu sou bom em matar alienígenas, quando eu consigo mirar neles. Essa mensagem é pra vocês, Resident Evil 1. Obrigado. Thank you.
Ah, você quer que eu mate eles no quê, João? No carinho? Caralho, viu? O cara tá reclamando que eu tô usando munição, é brincadeira, né, velho? Puta que pariola, é realmente Kruger. Tem bastante ainda, velho, aí, ó. Um cartucho de 25 e um de 18 ainda. É, os aliens é tudo eletricista, pô. No soco, como, meu querido? O bicho tem garra, cara. Não dá pra você chegar perto assim, não. Não chega mais perto, você não vai entrar. Não iria abrir a porta para ninguém. Eu não importo se... Não importa qual seu nível de segurança ou quais suas ordens são. Eu estou armado. Eu irei matar você se você tentar entrar. Eu prometo. Apenas fique fora daqui. Eu queria jogar God of War, mano, mas eu não tenho PS4. Por que os caras não postam os God of War na Steam, mano? Pô, velho, acabou esse negócio exclusivo, né, velho? Jogador. Entra lá onde, minha gente? É elevador que tem aqui. Tem necromorphos em todo lugar. Toda essa nave está infectada. Como isso aconteceu? A marca foi destruída. É, a gente destruiu uma marca e o Tyman construiu outra. Nessa estação, por quê? É uma tecnologia alienígena poderosa. O Tyman quer esse poder. Aí entra no. Acho que é no trem, sei lá. Tran? O que é Tran? Tá, até quando eu achar o próximo save, depois desse aqui, eu vou trocar de jogo, tá? Só pra vocês não acharem que eu vou virar a noite jogando Dead Space. Quem tá chorando? Pô, tô com mais munição do rifle agora, né? É, 150, vamos gastar um pouco o rifle, vai. Eu vi perninhas escalando ali. Opa, eita porra! Quem está recarregando agora, meu filho? Meu Deus do céu, que hora para recarregar, hein? Puta que pariu. Caraca, não estava carregado essa merda não, mano. Tá me tirando, hein? A arma é bem melhor essa arma aqui. Velho. Plasma Cutter é um ícone nesse jogo. Que? Merda. Meu inventário está cheio. Power Node Schematic. Isso. É, não estou usando essa arma aí, então acho que pode tirar Line Rex. Ah, essa Line Rex, se não me engano, vai dar um puta dano, mas. Por que tem que ter bebê nesse jogo? Por quê? Porque criança de terror é o que dá mais medo. É comprovado isso. Você tá assistindo filme de boa, aparece uma criança encapetada e fala: ih, agora a coisa que tá séria, velho. Essa
Sala do conduíte, sem acesso. Seguro. Junte-se a nós e proteja nossa comunidade. É, acho que isso não deu muito certo, né? Power malfunction. Foi isso? O que foi isso? Oxi. Que é isso, cara? Ok, não deu muito certo. Eu errei todos os tiros quando o bicho caiu. Vamos já usar um Magic Kits. Pô, nossa chama também seria interessante pegar. A luz tá queimando meu braço. Isaac, onde está você? Isaac. Tô dando fora daqui. Oi, tudo bem? Metrô de São Paulo tá foda, velho. Caralho! Tô na estação da Sé, velho? Não sabia não. Caraca, mano. Ah, mas até em jogo. Tem joguinhos eletrônicos que tem que pegar transporte público, é foda, né, velho? Fucker, fucker! Você vai levantar, não vai? Não vai? Você? Inventório cheio, não seja por isso, eu uso o Magic Kit e pego esse. Olha, você tem coisa mais assustadora que crianças e... Eita, pera, peraí. Que crianças e monstros em filmes de terror é o transporte público. Olha o maquinista. Agora estamos indo pro trem do Half-Life. Que isso? Para de me deixar lerdo. Thank you.
Julie Isaac. Nossa, não vai voltar tudo não, mano, por favor. Caralho, mano, mirar de ponta cabeça, cara, aí. Aê. Dá pra jogar pro rifle? Aí, tem mais bala. Mais seguro, eu acho. Bora dar menos dano, né? Vou tentar com a pistola de novo. Agora aqui. Sei que tinha te perdido. Parada inesperada, onde eu estou? Como você acabou aí? Espera. Isso não vai ser uma rota muito agradável. Precisa ir para as torres Cassini no setor residencial. Tideman tem seu sinal de novo, cuidado. Será que eu vou para ele, Isaac? Aguente, eu irei entrar em contato logo. Beleza. Falou, mago. A galera tá dormindo cedo ultimamente nas lives, velho. O que aconteceu? Vocês vieram pra Twitch ficar com sono? Deu tudo que a galera virava à noite. Pô, mas jogo de terror, tô com sono, velho. Caramba! Se eu for jogar Outlast, então.
Para que ele corra de jogo no próximo save, né? Então vamos lá, já tá salvo o jogo.